Eu não quero mais sofrer.
Namorada,
Simplesmente Maria, enredo do Carnaval 2020. Thank you.
Eu
eu sou moreno. Bato no peito, todo meu jogo pro amor. Bato no peito, eu sou moreno. Bato no peito, aqui vai haver filho. Mas quando tudo começou, como o meu espírito me dá boa fé. Seguindo o letreiro do centro, com a minha vida estarei em Taubaté. Que linda vai ser, e eu vou ver no céu. O canomé, a dança do boxe, pra ver se o meu povo é Deus, me espero no mar. Transformando o mundo em verão, como eu sou bem o teu maior. Eu sou o quê? Passa na nada, passa na nada.
Thank you.
Maria, oi, olha minha ouro, Maria. A família da redonda, e Deus é o seu rei. A morte está rolando. Vamos para ela, gente. É isso aí. A nossa segunda jurada é a Fábia Maria Pereira. Ela é uma das colaboradoras. Fábia, boa noite. Palmas para ela, gente. Vai ter essa missão hoje de julgar a rainha da bateria. E o terceiro elemento. Olha a responsabilidade esse ano, inovando os concursos de bateria, concurso aí de rainha, ou concursos que tem no carnaval, hein? O terceiro elemento do corpo do jurado é nada mais, nada menos que a própria bateria. É? Atenção, senhores, presente a primeira candidata, a rainha da bateria da Boêmios da Estiva é Ana Karen Coelho Caldas. Eu vou pedir para a Ana vir aqui, porque eu vou falar uma coisa, vou te ajudar. Porque quem está lá no fundo não consegue ver. Aí também tem uma cantora filha, que é a Maria Rita, certo? Ana Karen, carnaval e ser a rainha da bateria da Estiva, o que para você representaria ser a vencedora? É, sempre admirei o carnaval da Estiva, sempre acompanhei.
gente, pra mim seria tudo, porque é a minha primeira vez e eu resolvi ser aqui. Não escrevi mais nenhum, só aqui. Então pra mim hoje seria extrema importância, seria tudo pra mim. É isso aí, hein? Primeira vez e aqui na Boêmia da Estiva. Palma pra ela, obrigado, daqui a pouco você volta. Taubaté mora na Santa Terezinha. Torcedoras de quem, gente? Corinthians! Elisângela! Elisate Amaral! Aê, Jorge! Aê, Jorge! Amaral, 37 anos, a nossa segunda candidata da bateria, da rainha da bateria da Boêmia da Estiva. Elisângela, carnaval de concorrer à rainha da bateria da Boêmia da Estiva. Sabemos que a Boêmia da Estiva é talvez a maior e a mais tradicional escola de samba de Taubaté. Para você, o que representa isso? Qual é a emoção? Pode falar o que você quiser. Com muito carinho, com muito amor. Eu gostei muito de ter participado um ano nessa escola. E esse ano eu vim para participar de novo. Quero contar com a presença de todos vocês, agradecer. E é isso. É isso aí. Palmas para ela, gente. Obrigado. Boa sorte, Elisângela. Ixi, para eu não dar meu... A ficha caiu. Nós temos uma surpresa para todos aqui. Nós tivemos aqui, o ano passado, a escolha da rainha Plum Size, da Boêmia da Estiva. E hoje nós vamos apresentar o nosso rei, Plum Size. Tekvan é o nosso rei, gente. Todas as nossas honras ao Tekvan. Bateria! Thank you.
É isso aí, palma para o Take Van, nosso rei Full Stars, recebemos da Pamela a faixa, a coroa, diante dos seus súditos. O que que você, Take Van, rei, minha majestade, tem para falar a eles? Ó, eu não tenho muito o que falar. Muito obrigado pelo convite. E eu tô aqui para agregar e somar com a escola. O que precisar, estamos juntos. É isso aí. Obrigado, Take Van. Seja bem-vindo a Boêmios da Estiva. Lembrando mais uma vez, dia 25 de janeiro, a grande noite, a escolha da rainha gay, a primeira rainha gay da história aqui na Boêmios da Estiva, hein? Vai ser a... Já vamos, né? Já estão prontas? Peraí. Chora a bateria. E as baianas aqui à frente também, parabéns. Thank you.
cantoras do Fracassado. Obrigado, Ana Karen, boa sorte. E agora, nossa segunda candidata, a rainha da bateria da Boêmios, a Estiva. A Estiva que vai para a avenida com o enredo Simplesmente Maria. Chamando aqui então, bateria, Elisângela Donizete Amaral. Thank you.
a Fábia Maria Pereira. Ela que é artista educadora, artista plástica e também carnavalesca. Elas fizeram aqui hoje o corpo de jurado, essa dupla. Muito obrigado, viu? E a bateria aí que se reuniram, né? E deram o seu bó. Em dia 25 de janeiro, uma noite especial com muitos shows, muita luz, muito brilho. Noite da escolha da rainha Kim, da Moreno da Silva. Bom, cadê a Mara, presidente? Eu queria chamar aqui também a rainha da bateria do ano passado, 2019, a Gabriela. Aparecida, palmas para ela, que foi a nossa rainha o ano passado, que representa. Como são duas candidatas e o resultado foi ali, ó, como o povo fala, pau a pau. A Mara aqui está comunicando que a gente vai oferecer para a segunda colocada, para ela ser o destaque das passistas da escola, tá bom? Então, o convite que a gente faz aí para uma das candidatas, né? Não vou falar aqui. Todas foram perfeitas no concurso, tanto é que vocês estão vendo o clima que está aqui, hein? Vamos lá, então, a rainha da bateria da Boêmios da Estiva para o Carnaval 2020 é... Cadê o nome? É ele, Alchester! Certo? Bom, então a rainha da bateria da Boêmios da Estiva, simplesmente Maria, para o Carnaval 2020. Atenção, bateria! Ela que vai representar Maria Escandalosa na Avenida é a. Elisângela Donizete no Carnaval! Vamos para ela! Bateria do Carnaval 2020, recebendo a faixa, a rainha da bateria do Carnaval da Boêmios da Estiva 2020. Sucesso aí no Carnaval. E nós queríamos chamar aqui, em nome da diretoria, da presidente da Boêmios da Estiva, a Ana, que está... Parabéns aí pelo seu concurso. Bateria!
está nos avisando que a decisão de toda a diretoria, de toda a coletiva, é coroar a nossa querida Ana Karen como princesa de toda a corte do carnaval. A nossa princesa da corte. Parabéns. E agora com vocês, me despedindo aqui, Mário, bateria. TV Cidade na cobertura do Carnaval 2020, a gente está aqui na Boêmios da Estiva, já comecinho do ano, já correndo aí para preparar o Carnaval aqui do ano de 2020. E eu estou aqui na Boêmios da Estiva falando com a Luísa Mara Luciano, a minha querida Mara, que é presidente e vai falar para a gente aí das novidades do Carnaval da Boêmios para esse ano. Mara, tudo bom? Tudo bem, Beto? Bom, nós estamos com a nossa escola praticamente 80% pronta, né? A gente está trabalhando já nos barracão. O abre-alas nosso já está pronto, vai ser fechado. Em 2 dias já fecha o abre-alas. As alas estão todas nas costureiras. O que mais tem para falar? Bom, tem um pessoal de Parintins trabalhando aqui com a gente, tá? O Afonso, o seu Barbosa estão trabalhando dia e noite aqui para a gente terminar os carros. Bem na semana do carnaval vai estar tudo pronto. Ah, é. Maria, esse ano vocês estão levando, a Boêmios da Estiva está levando para o carnaval o enredo Simplesmente Maria. O que, que vem a ser aí Simplesmente Maria? Envolve muita coisa aí, né? Simplesmente Maria. Envolve muita coisa, Beto. E vamos lá, tem uma ala que vai homenagear as Marias do bairro mesmo, as Marias da Estiva, que são as estrelas da Estiva. Esse trabalho bonito que é da comunidade. Comunidade, é. A gente vai procurando fotos da Dona Maria dos Anjos, Dona Maria de Lourdes, que eram baianas, né? A minha mãe, que é uma Maria também, a Marta também, que mora aqui na quadra há muito tempo, vão ser todas homenageadas na avenida. Tá, e hoje, nessa noite que tá quente, quadra cheia, samba rolando lá, foi a escolha da rainha da bateria, a vencedora foi... Nós tivemos aí uma coisa inédita, né? A vencedora foi a Elisângela, mas daí a segunda candidata aí teve uma surpresa. Isso, a segunda candidata foi coroada princesa da corte da Boêmios da Estiva. Aí, inovando também mais uma vez. Dia 25 de janeiro, também tem evento. Tem, temos o concurso da Rainha Gay da Boêmios da Estiva. Vai ser uma noite aí de muita alegria, uma noite iluminada. Olha aí, dia 25 de janeiro, aqui na Boêmios da Estiva, concurso da Rainha Gay. Então, trabalho aí tá seguindo normalmente, né, Mara? Normalmente, Bela. É isso aí. Preparando para ser campeã de novo. Preparadíssima para ser campeã. É isso aí, Mara. Bom carnaval esse ano. Teve a cidade aí sempre cobrindo o carnaval. E a gente sabe aí o trabalho aí árduo que é. Mas a gente só deseja sucesso para vocês. Obrigada, Bela. Obrigada. E eu estou aqui com essa figura histórica, ilustre. Ele hoje, presidente de honra da Boêmios, a Estiva, mas ele é o presidente aqui que fundou a Estiva, junto com outros fundadores. Eu estou falando aqui com Traíra. Traíra, boa noite, tudo bom com você? Boa noite. Vamos falar um pouquinho da história da Estiva. Eu tive a história da Estiva há 54 anos, até agora não faltou o carnaval do Taubaté. Vale lembrar, né, Traíra, que mesmo quando não... O Taubaté ficou sem carnaval, a Estiva saía aqui no bairro desfilando. Saía. Os anos que a Estiva não teve carnaval em Taubaté, nós continuamos saindo as mesmas coisas. Não teve tempo ruim, a gente saía mesmo, porque a gente sempre manteve os 54 anos e sempre estão saindo. Traíra, você vendo que nessa noite aqui, a quadra cheia, noite de concurso da Rainha da Bateria,
a Mara, que é a sua filha, hoje presidente à frente da escola. O que, que você sente? Qual é a sua emoção de ver isso? Quer dizer, a tradição do carnaval, né? Não pode parar, tem que continuar. É, de fato é isso mesmo. Porque eu estou com idade, eu passei para minha filha porque ela tem boa vontade e ela gosta muito daqui. Ela foi criada, nasceu aqui, né? Então eu encostei um pouco, passei para ela, mas nada impede de eu sempre estar nas costas dela, explicando o que tem que fazer, como que funciona, para poder sempre a gente melhorar e sempre seguir em frente. É isso aí. E a Boêmios da Estiva aqui esse ano, simplesmente Maria. Falando das Marias, Marias do bairro, as Maria Fumaça, Maria do Teatro, Virgem Maria de tudo, todas as Marias. A gente vai usar todas as Marias que tem esse Brasil afora aí, porque é um enredo bonito e a gente precisa falar um pouco do pessoal. Falar assim, pelo menos as Maria, porque as Maria é um nome meio pesado. E sabe disso, que Maria é Maria, né? Então a gente está conversando até isso aí. É isso aí. Bom, para as pessoas que curtem carnaval em Taubaté, qual é o recado do Traíra? Ah, o meu recado é que você mantém o pé no chão e fazer o que eu investi em fazer 54 anos atrás. É isso aí. Traíra, muito obrigado, viu? Obrigado. Meu grande amigo Traíra, hein? Tamo junto sempre, né, Traíra? Tamo junto sempre aí. Eu agradeço a você e o pessoal da televisão todinho que dá esse apoio pra nós aqui e ajuda a gente aqui. É isso aí. Obrigado, Traíra. Beto Camargo na cobertura do Carnaval 2020 pela TV Cidade. TV Cidade na cobertura do Carnaval 2020. E olha, comecinho de janeiro, os tambores estão se aquecendo, estão rufando, porque olha aqui, já estou do lado de duas beldades, duas belezas que hoje encantaram aqui na escolha da rainha da bateria da Boêmios da Estiva. Elas ali, ó, ficaram ali, foi, como eu disse, brincando lá, disputa pau a pau. A Elisângela, a nossa rainha, e a Ana Karen, a nossa princesa da corte, hein? Olha, ela aqui, elas, hoje foi o brilho da noite, o concurso da rainha. Vou falar com a Elisângela, nossa rainha, né? Ó, rainha. Elisângela, tudo bem? Conta pra gente a história sua do carnaval, que não é de hoje, que eu sei. Eu comecei no carnaval na Mocidade Alegre, na comissão de frente. E de lá pra cá, vim me apaixonando pelo carnaval. Concorri à corte 2 anos. Foi uma experiência, assim, incrível. É, não consegui ser eleita, porém, consegui me sentir vitoriosa, porque estar ali, conhecer o pessoal e fazer parte da corte foi muito legal. A Estiva já concorri aqui 1 ano, ganhei, e o ano passado eu passei minha faixa para a rainha que estava aqui agora, e agora ela me devolveu a minha faixa. Olha, isso aí, história aí. É uma história longa, é uma história com muito carinho, com muito amor, a gente faz essa produção toda para vocês, para o público, para a escola. E isso é muito bonito, muito gostoso. E uma noite linda hoje. Linda, não choveu. Esse calor. Não choveu, foi maravilhoso. É gostoso mesmo. Parabéns, hein? Obrigada. Tá bom. Bom, e agora eu vou falar com a Ana Karen, nossa princesa da corte, que também canta. As duas hoje, gente, olha, deixou todo mundo doido. Né, Ana? Tudo bom com você? Tudo bem, e você? Vamos falar da sua história no carnaval, como eu falei com a Elisângela. Vou falar assim para as pessoas que estão em casa para entender como você chegou hoje a concorrer à rainha. Gente, eu nunca participei de nada do nunca. Carnaval. Nunca? Ela nunca esteve no carnaval. O único contato que eu tive foi como intérprete, foi 1 ano só. Mas nunca, sempre acompanhei a televisão, sempre acompanhei na Avenida do Povo. Aí esse ano tomei coragem, através de alguns convites e vim. Ah, mas aonde que você escondia esse samba no pé aí? Então, sou professora de dança, que me ajuda um pouquinho, né? Entendi. E a emoção hoje? Quer dizer, foi triste, né? Eu não fui a escolhida, lógico, a Eliana. Sempre da concorrência é triste, né? Eu não sei porque eu nunca concorri, lógico. O legal da concorrência é que nos tornamos amigas lá, né? Ai, se conheceram hoje? Se conheceram hoje. Daí não saiu, você ficou lá chorando, né? Você não sabia da surpresa da Boêmios da Estiva. Não sabia. Eu sou chorona pouco, né? Muito. Então já comecei a sofrer e fiquei muito, muito feliz, muito prestigiada com o convite de ser princesa da corte. Olha que chique. Bom, Carnaval 2020, eu quero que vocês mostrem pra gente aqui o samba no pé. Cláudia, Claudinha, elas vão mostrar pra gente aqui o samba no pé, tá bom? Samba no pé. Vamos lá, vai.
Ana Princesa e Elisângela Rainha. Olha aí. Elisângela Rainha na bateria da Estiva. E Ana Karen, a princesa da corte da Boêmios da Estiva do Carnaval 2020. Beto Camargo na cobertura do Carnaval de Taubaté 2020. Música.